Produções Reggae Remix. Master Produções Reggae Remix. Salve, salve galera, beleza? CS Big Game trazendo mais um vídeo aqui para o canal. Galera, no vídeo de hoje estamos aqui, né? WTDS. Quem viu o vídeo anterior, nós acabamos de comprar esse Scania P320. Galera, vamos colocar pressão nela aqui, saindo de São José do Rio Preto para Goiânia, né galera? Estamos carregados aqui de fruta e dá pressão aqui para Goiânia. Tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. So hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Atenção, atenção.